era uma xinda. No mesmo local onde o L foi criado, pude desenvolver todo esse talento nato. É chegada a notícia que minha vida mudaria. No confronto contra Kira, L acabou derrotado. Jogando esses dados, calculando o resultado. Se Kira venceu o jogo, então é mais que conquistado. Porém, se você perde o jogo no combate fogo a fogo, nada poderá ser feito, você é só mais um derrotado. A notícia então é dada, L realmente morto. Qual de nós a sucedê-lo? Isso não foi revelado. Trabalhar junto com Nier, nunca me dei bem com ele. Se você for insistir, eu saio desse orfanato. Tenho quase 15 anos, jamais eu trabalharia para alguém sem emoção que não faz as coisas direito. Leva tudo como um jogo, então você que suceda. Quero que se dane tudo, farei do meu próprio jeito. Nem que eu envolva tortura, sequestros, eu faço o que é necessário. Diante cada jogada, não vou deixar pra depois. Me zero a SPK pra poder Kira pegar. Então deixe isso comigo, tô ele número 2. Eu não preciso de ninguém, eu faço aquilo que quero. Se isso é uma competição, então sua chance é zero. Usa até assassinato diante do que venero. Kira aqui será preso pelas próprias mãos de Melo. Analisando com cuidado, calculando o resultado. Vencerei esse confronto com esse legado deixado. Fazendo o que é necessário para sair o vencedor. Honrando o legado do meu antecessor. Diante de qualquer motivo, apenas objetivo. Nesse confronto de mente, sei que não posso perder. Melo, Nier, você. Nesse confronto eu que vou vencer. O puro talento nato, prodígio do orfanato. Esse sucessor de alien com alta capacidade. Farei do meu próprio jeito, seguindo esse meu conceito. Então faço o que eu quero com toda a brutalidade. Como ruga pra cabeça, tudo posso resolver. Pra descobrir a verdade, abusarei do desespero. Não farei pra mim mesmo que sou melhor que você. Então iremos ver quem é que vai pegar o Kira primeiro. Acusando do açúcar, aumento a capacidade. Ingerindo chocolate do LP, ganhei esse vício. Com brinquedo, sou certeiro, mexendo o fio do cabelo. Mesmo posicionamento pra aumentar o raciocínio. Kira é só um brinquedo pra descobrir o verdadeiro. Quem merece sucedê-lo e comente tá no topo. Melo, Nier, eu sei que no fim serei vencedor desse jogo. Parece que as coisas estão ocorrendo assim como você havia planejado. Desculpa, Melo, mas tudo que eu fiz foi graças a você e todo o seu trabalho. Não vou ser usado, não vou ser feito de otário. Vou te matar aqui agora e no final iremos ver. Se você quer me matar, então vá em frente. Só que é exatamente o que o Kira quer fazer. Eu só vim aqui apenas por um motivo. Quero minha foto de volta, então devolvo isso agora. Pode ficar tranquilo que essa é a única que tinha. E eu também já garanti que não existisse nenhuma cópia. Eu fico me perguntando, sempre me pego pensando. Em meio a esse confronto, qual de nós é o verdadeiro? A corrida começou, então veremos no final. Qual de nós irá conseguir pegar o Kira primeiro? A lei não vai me pedir para no fim conseguir. O sequestro foi armado pra revelar o caderno. Eu tô um pouco me fudendo pro que acontecer aqui. Se eu não faço impossível, nossa chance fica pra zero. Serei o responsável de provocar dar no falso. Sou a peça necessária para nós dois conseguir. Outro sequestro armado, tudo aqui foi planejado. E pra vencer esse jogo, hoje eu morrerei aqui. E aqui chega o momento, late porque tá tremendo. O jogo está acabando, seu plano foi revelado. Eu e o Melo já sabíamos que sozinho era impossível. Mas ao juntar nossas mentes, o L foi superado. Seu ideal tá errado, você é só um assassino. Esse caderno é a maior arma que esse mundo recebeu. Light Yagami, esse jogo infame termina agora e você perdeu. Puro talento nato, prodígio do orfanato. Esse é sucessor de L com alta capacidade. Farei do meu próprio jeito, seguindo esse meu conceito. Então faço o que eu quero com toda a brutalidade. Como ruga pra cabeça, tudo posso resolver. Pra descobrir a verdade, abusarei do desespero. Não farei pra mim mesmo que sou melhor que você. Então iremos ver quem é que vai pegar o Kira primeiro. Acusando do açúcar, aumento a capacidade. Ingerindo chocolate do LP, ganhei esse vício. Com brinquedo, sou certeiro, mexendo o fio do cabelo. Mesmo posicionamento pra aumentar o raciocínio. Kira é só um brinquedo pra descobrir o verdadeiro. Quem merece sucedê-lo e comente tá no topo. Melo, Nier, eu sei que no fim serei vencedor desse jogo.